28 de julho de 2020, estamos aqui no Cemitério da Paz, no Morumbi, um local onde estão sepultados dois personagens da história cangaceirística. Bom dia, Geraldo. Ô, meu compadre Francisco, bom dia, meu camarada. Tudo bem, na paz? Tudo certo, né, Geraldo? Então, meu amigo, nós estamos aqui no cemitério do Morumbi, é o cemitério da paz, lá o casa do Morumbi, né? E acabei, por coincidência, acabei de encontrar aqui a sepultura aqui de dois ex-integrantes do Bando Lampião, né? Dois cangaceiros do Bando Lampião, sobrevivente de Angico, casal sobrevivente de Angico, né? Que estava presente no dia da morte de Lampião, de Maria Bonita, nove cangaceiros e um soldado da Força Policial Volante, né? Um fato que ocorreu em Angico, que na época pertencia ao município de Porto da Folha, no estado de Sergipe, né? E atualmente pertence ao município de Poço Redondo. E por sinal, quem está enterrado aqui, nessa cova, embora o nome dela não esteja escrito aqui na lápide aqui, é a Sila, né? A Hilda Ribeiro de Souza. Mostra aqui a cova, por favor, a sepultura. Então aqui, Francisco, nesse local está enterrado José Ribeiro Filho, que é o Zé Sereno, né? Pertenceu ao Bando Lampião, que esteve presente em vários momentos importantes também do cangaço. Esteve presente em Angico, foi um dos sobreviventes de Angico, que abriu seu caminho para a liberdade, a fogo, na ponta do seu parabelo, como ele mesmo costumava falar, que abriu fogo no meio da volante, com seu parabelo, né? Trocando tiro com a polícia. Então, Zé Sereno, Sila sobreviveram ao cangaço, se entregaram às autoridades, né? E após certo tempo, eles obtiveram a liberdade. O governo Getúlio Vargas concedeu anistia. Todos os cangaceiros se entregaram naquela época, né? E vieram para São Paulo aqui, construíram suas vidas, reconstruíram suas vidas, né? E aqui terminaram seus dias de vida. Como você pode ver aqui, José Sereno, ele nasceu no dia 22 de agosto de 1913 e faleceu aqui em São Paulo no dia 16 de fevereiro de 1981, aos 67 anos de idade, né? E Sila faleceu em Guarulhos e está enterrado aqui, nesse local. Foi enterrado aqui nesse local, né? Sila viveu um pouco mais. Sila faleceu com 81 anos de idade. Morava aqui em São Paulo, morou no Jaraguá. Chegou a morar no bairro do Mandaqui, aqui em São Paulo. E terminou seu dia de vida por aqui, trabalhando honestamente, tanto ela como Zé Sereno, né? Zé Sereno foi vigia de uma escola aqui na zona norte de São Paulo, no bairro Jaraguá, zona oeste de São Paulo, perdão, né? No bairro Jaguara, aqui em São Paulo. Foi funcionário público, né? Ele foi, por sinal, amigo, ele faleceu aqui no Hospital do Servidor Público Municipal do Estado de São Paulo, aqui no bairro da Liberdade, né? Geraldo, como é que eles vieram parar aqui no sul de São Paulo? Olha, Francisco, assim como vários ex-cangaceiros, né, sobreviventes do cangaço, esse pessoal devia ter muitos inimigos, perseguição, né, de inimigos. Francisco, qual o dedo em frente da câmera? O dedo em frente das câmeras, de sinistro. Então, Francisco, esse pessoal é o seguinte, além deles ter se entregado
pelo governo na época, obtida a anistia dada pelo governo Getúlio Vargas, esse pessoal tinha muitos inimigos no Nordeste, né? Então jamais poderia pensar em ficar lá, porque os inimigos jamais dariam trégua, seria impossível. Esse pessoal seria perseguido toda a vida, enquanto os inimigos não matassem eles, por questão de vingança, esse pessoal não sossegaria. Então, assim como muitos remanescentes do cangaço, Zé Celina Sila veio para São Paulo. Primeiro vieram para a Bahia, passaram um tempo em Minas Gerais, na região Jordânia, Minas Gerais. O Zé Celina, acompanhado do cangaceiro criança, do cunhado marinheiro, do cunhado Novo Tempo, moraram um tempo em Minas Gerais e de lá arrumaram para São Paulo. Zé Sereno, cangaceiro criança, marinheiro. Marinheiro, por sinal, morreu aqui em Carapicuíba. Próximo a São Paulo, próximo a Osasco, né? Faleceu aqui perto. E assim, Francisco, eles vieram em busca de uma nova vida, de um novo recomeço, de uma boa vida longe das armas, recomeçar a vida fora do cangaço, longe da, como posso falar, do olho do furacão. Esse pessoal veio para São Paulo, mudou de vida, refizeram suas vidas, né? Terminou suas vidas como pessoas honestas, trabalhadoras, como Zé Sereno. Não se tem notícia de nenhum crime cometido por ele após cangaço. Sila nem se fala, toda vida trabalhou, sempre lutou pela vida, batalhou, né? Morreu trabalhando, lutando aqui em São Paulo. Após o cangaço, esse pessoal tomou outro rumo na vida, adquiriu uma vida digna, né? E é isso, meu amigo. Terminou a vida aqui em São Paulo, né? Após muitos anos de batalha, de luta, venceram aqui em São Paulo e hoje estão enterrados aqui. Alguma pergunta você vai fazer para ouvir? Geraldo, Zé Sereno, ele era dos Engrácia? Olha, Zé Sereno, a mãe de Zé Sereno era irmã dos cangaceiros Cirilo e Antônio Engrácia. Você vê a importância desse cangaceiro, Francisco, no contexto, né, da história do cangaço. Né? O Zé Sereno era primo de Zé Baiano, primo de Antônio Cionário, também citado como Antônio de Cionário na história, do cangaceiro Sabonete II, do cangaceiro Mané Moreno, do cangaceiro Jararaca, entre outros. Quem está no cangaço Lampião, né? No caso, o cangaço Lampione. Então, assim, foi um sujeito que a família Engrácia foi uma das primeiras a reforçar o bando Lampião no estado da Bahia. Quando Lampião atravessou para o estado da Bahia em agosto de 1928, logo logo os Engrácia se incorporaram ao bando Lampião. Embora já tenham participado de combates antes de 28 junto com o bando Lampião. Né? E cogita-se que Corisco também pertencia ao grupo dos Engrácias. Você sabe dizer se Zé Sereno esteve em Serra Grande? Não, Zé Sereno entrou no cangaço em meados de Francisco, de junho de 1931. Então, portanto, Zé Sereno não teve em Serra Grande. Inclusive, tem uma entrevista aí da Sila, ela equivocadamente, ela citou Zé Sereno no combate da Serra Grande, né? Que aconteceu no dia 26 de novembro de 1926, na região sertalhada ali, Flores, né? Calumbi, a Serra Branca, esses três municípios pernambucanos. Então, Sila citou ele aqui uma entrevista, se eu não estou bem lembrado, nesse combate da Serra Grande. Só que Zé Sereno não estava no combate da Serra Grande. É muito Zé novo, né? Zé Sereno veio entrar no cangaço em meados de junho, conforme eu falei, meados de junho de 1931. A partir de então, ele ficou subordinado ao tio dele, Cirilo de Engrácia. Depois de uma desavença com Cirilo de Engrácia, ele passa para o grupo do Zé Baiano, onde permaneceu até o fim da vida de Zé Baiano. Zé Baiano morreu no dia 7 de junho de 1936. A partir desse momento, Zé Sereno assume a liderança do grupo. E até o final, Zé Sereno foi líder, chefe do subgrupo do Bando Lampião. Um cara super importante para a história cangaceira. Ele foi chefe de um subgrupo do Bando Lampião. Era um dos homens de confiança do Lampião. Ele estava em Angico, presente em Angico, no dia da morte do Lampião. Presenciou fatos que ninguém presenciou. Geraldo, sim, pode continuar. Dada a importância dele, do contexto da história cangaceira, né? E como é que ele conheceu Sila? Então, Sila era da região de Poço Redondo. E o cangaceiro ali, tinha muitos cangaceiros daquela região, do Bando Lampião, e eles frequentavam festas naquela localidade, andavam por ali, né? A partir de 1929, Francisco, o Lampião começou a andar em Sergipe, em Alagoas, né? Então começou a intensificar as passagens dele por ali, né? Nesse intervalo ele conheceu Sila. Se engraçou dela, marcou um dia de pegar ela e levou ela embora, entendeu? Cangaceiro, um pedido era uma ordem. Quem era louco para contrariar um cangaceiro? Ainda mais da importância, é um chefe de subgrupo. Um cara que se contrariasse, ele levaria a força. Né?
Então, segundo eles mesmos, cansados de contar, houve uma festa, houve um baile, e desse baile, a partir de então, passaram a viver juntos, no cangaço. E os irmãos dela, por temer por Sila, na época, por temer pela vida dela, por tentar dar força no cangaço, a força entre aspas, né? A força entre aspas, que eu não acabei de falar, né? Como o cangaceiro pediu para ele acompanhar ele, falou que ia levar ela, ela não teve outra alternativa. Foi sujeita a entrar no cangaço, né? Então os irmãos, Francisco, o marinheiro, o chamado marinheirinho, né, e o Novo Tempo, acompanharam ela no cangaço, certo? Eles... passaram a fazer parte do bando do cunhado, Zé Sereno. Eles tiveram ele, filho? E com ele permaneceram até o fim, né? Então, Francisco, a Sila e Zé Sereno teve três filhos, certo? Wilson Ribeiro de Souza, Ivo Ribeiro de Souza e Gilaene de Souza Rodrigues. A Gila, eu conhecia um tempo atrás, né? Muita amiga minha. Tive o prazer e a honra de conhecê-la, né? A Gila, filha do casal. Então foram três filhos do casal, Sila e Zé Sereno. Aqui em São Paulo, Sila trabalhou de quê? Olha, Sila era costureira. Trabalhou para emissoras de televisão aqui em São Paulo, década de 60, 70. Era costureira fina, né? E assim, trabalhou para, se não me engano, foi na Band. Trabalhou algum tempo, mexeu com costura. Então foi uma pessoa que lutou pela vida, batalhou, reconstruiu sua vida, né? O esforço do seu trabalho. Longe das armas, longe daquela correria do sertão, né? Longe das fugas, das volantes, das perseguições dos inimigos. Reconstruiu sua vida, como eu falei, assim como Zé Sereno, que também trabalhou aqui em São Paulo, também foi funcionário público, municipal, né? Daqui de São Paulo. Era vigia aqui no grupo, no grupo escolar, da Vila Jaguara, Zona Oeste de São Paulo, aqui, é Zona Oeste de São Paulo, Vila Jaguara. E tanto que ele morreu no hospital, ele morreu aqui no hospital do Servidor Público Municipal de São Paulo, localizado aqui no bairro da Liberdade de São Paulo. Ele morreu de quê, Geraldo? Então, o Zé Sereno teve um AVC hemorrágico, professor. AVC hemorrágico, né? Como eu te falei, no ano de 81, em fevereiro de 81, ele já estava internado e lá sofreu um AVC hemorrágico, vindo a óbito. Existem umas gravações dele de áudio, até são SUS, né? No Cangaçologia. Alguma coisa no canal lá, né? Foi mais ou menos naquele período ali que ele estava internado? Não. Aquela gravação que eu tenho lá, ela foi feita um pouco antes. Então, assim, embora a gente não tenha fonte, eu suspeito que tenha sido feito por Maria Cristina Machado. Então, certo? ele já estava se tratando ali? Não, assim, já estava começando já, né? Foi no final da década de 70, mais ou menos, anos 60 para 70, aquela gravação, né? Ela é bem antes. Só veio falecer em 81. Né? Ele não gostava de aparecer, não, em gravação? Olha, Zé Sereno, assim como os outros cangaceiros, Francisco, eram pessoas ariscas, né? Ariscas. Então, depois de um certo tempo, as pessoas foram se aproximando, foram mostrando a importância da história, desculpa, a importância dele dentro do contexto da história, então eles começaram a se abrir mais um pouco. Mas mesmo assim era muito pouco, você nem falava o suficiente ali. E nem sempre condizia com a história real, né? Com a verdadeira história, os fatos acontecidos, né? Com certa razão. Então, ninguém vai falar o que fez e deixou de falar. Fez o papel dele. Né? Sila idem, do mesmo jeito. Sila prestou vários depoimentos, entrevistas, vários programas de televisão, de rádio, de São Paulo, várias entrevistas, né? E foi uma pessoa assim que já era mais aberta, já gostava dos holofotes de aparecer, né? Ao contrário de Zé Sereno, de outros cangaceiros, que não gostavam tanto dos holofotes. Né? Geraldo, qual é a importância de Dr. Antônio Amauri na vida de Sila e Zé Sereno? Olha, o Dr. Amauri responsável pela aparição dessa gente. Embora não tenha sido ele que fez essa localização desses cangaceiros, né? Quem fez a localização desse povo aqui em São Paulo na época foi Humberto Mesquita e a Maria Cristina da Mata Machado, que localizou criança. Esse pessoal, ele armou campana, né? Fez investigação, colocou detetive, conforme eu conversei com Humberto Mesquita, e ele me falou isso, e tem foto confirmando na época. E foi Humberto Mesquita que localizou. Ele é a Cristina Machado. Segundo a informação dele mesmo, eu tenho gravado isso aí. Está gravado, né? Então, Humberto Mesquita e a Maria Cristina Machado foram responsáveis por localizar essa gente aqui em São Paulo. A partir de então, o Dr. Amauri fez um livro chamado Sila e Zé Sereno, que é a autoria dele. Fez vários livros com depoimentos da Sila, do Zé Sereno, do Globo Repórter, o documentário O Último Dia de Lampião, né? Esse pessoal foi sendo inserido. Daí você veja que
Quem mais, quem aparece, vai dando depoimento, quem é? Silas é Sereno. Silas é Sereno. Aqui em São Paulo. Você é do marinheiro. O povo falou. Você tem notícia. Tem alguma matéria no jornal, coisa de outra, mas gravado eu desconheço, eu não conheço um depoimento de Zé Sereno. De criança tem. De criança tem naquele documentário, O Último Dia do Lampião. Certo? Pouco também, falava pouco. Se escondia, tinha medo do passado. Embora longe do Nordeste, Francisco, o passado acompanhava essa gente aqui em São Paulo. Onde fosse, onde fosse. Essa turma tinha medo de se esconder. Tanto é, meu amigo, que vários ex-cangaceiros morreram por aí fora e ninguém ficou sabendo para dentro. Hoje fala assim, ah, tá em tal local, achei em tal local, fulano falou, mas cadê a prova disso aí? Cadê a prova? Isso é difícil, não acha? Aí o cara fala, ah, fulano escapou da morte, fez uma armação lá, veio para São Paulo, veio para tal local, viveu, sobreviveu, isso aí não tem fundamento. Cadê a comprovação? A comprovação histórica. Certo? Então essa gente fugiu do passado, Francisco, fugiu do passado. Esse povo morreu sem aparecer. Se perdeu, mudou de nome. Olha só o caso de Moreno Durvinha, que abandonou o cangaço em 1940, em fevereiro de 1940. Vieram pela Bahia até chegar em Minas Gerais, se estabilizaram em, né, algumas cidadezinhas por ali, em torno de Belo Horizonte, chamado Corinto, né, Minas Gerais, e por fim foram para Belo Horizonte. Em 2005, 65 anos depois, foi que a filha dele descobriu que eles eram cangaceiros do Lampião, e a história veio à tona. Só que até então eles já estavam com outros nomes. Já tinha modificado os nomes. Certo? Durvinha chamava-se como? Durvalina Gomes de Sá. Conhecido como Durvinha lá. Certo? Em Belo Horizonte chamava-se como? Jovina Maria da Conceição. A mesma coisa o Moreno. Aqui em Minas Gerais passou a chamar José Antônio Souto. Quem que ia localizar essa gente? Com outro documento? Filhos registrados. Não, José Antônio Souto, Jovina Maria da Conceição. Quem ia localizar? Sila. Mas sempre Sila. Sila. Segundo o pesquisador e escritor Alcino Alves Costa, todo mundo conhece, dispensa apresentações, o Alcino Alves Costa, ele falava que o nome de Sila chamava-se Hermesília Braz São Mateus. Certo? Lá em Sergipe. Aqui em São Paulo, qual foi o nome que ela adotou aqui em São Paulo? Hilda Ribeiro de Souza. Certo? Hilda Ribeiro de Souza. Já não era mais Hermesília. Esse nome Hermesília gerou o apelido Sila. Apelido de infância que ela tinha, né? Então mudou o nome. O Zé Sereno já usou o nome dele mesmo. Zé Sereno entrou pro cangaço de cabeça mesmo. Era um cara que, né, não tinha nada a esconder. Depois do cangaço, né? Assumiu o nome dele bem pronto. Sila adotou esse nome, ela se casou com o Zé Sereno na igreja? São casados. São na casados. Igreja. Inclusive eu tenho um documento assim, na igreja, eu não sei se eles casaram na igreja. Mas o documento feito no cartório de Jordânia. Inclusive o Jacó, que foi esposo da Dona Dulce, que é a última cangaceira ainda viva do Baile Lampião, o Jacó foi um dos padrinhos do casamento da Silvia Serena, mas foi um casamento civil, né? Não religioso, eu desconheço. É. Agora, me parece que nas entregas, os capuchinhos lá, os padres, os frades lá, né, fizeram o casamento deles lá. Eu não tenho certeza no momento agora, tenho que fazer uma consulta para saber certinho se essa não é, né? Geraldo, desse monte de cabra, ex-cabra de Lampião aqui em São Paulo, eles nunca se reuniram para fazer jogar um baralho, uma coisa? Olha, rapaz, tem assim, o marinheiro, como eu te falei, o criança, né, o Zé Sereno, eram aqueles que se reuniam ali, a Sila, né? E balão? Não, o balão já era mais afastado, mas também de vez em quando também se reuniam também, eles conheciam, né? Inclusive a Dulce foi vizinha dele, aqui na Zona Leste de São Paulo. Foi vizinha dele, que morou perto do balão, né? Inclusive até a Marta Menezes, minha amiga, filha da Dona Dulce, né? Ela conta uma história que ela foi caçar uma casa para alugar. Olha só a vida, como é as coisas da vida, né? Como é a coisa da vida. Ela foi caçar uma casa para alugar e chegou. Olha só o tamanho da zona, olha só o tamanho de São Paulo, a Zona Leste, né? O tamanho da zona Leste de São Paulo. Foi caçar uma casa para alugar, Francisco, e foi bater na casa. Numa casa lá, né? Isso quando bateu na porta, vem aquele cara, aquele cabelão, o estilo de balão, né? Aquele, né? Cabelão assanhado, grandão, né? Aquela figura bem conversador, conversante, né? E a Marta disse que chegou procurando se ele tinha casa para alugar, ficou sabendo que ele tinha uma casinha para alugar lá e tal, né? Aí foi, ele começou a interrogar ela. Aí quando a Marta falou de quem era a filha, que era tal local, assim, assado, aí o balão falou, eu sou amigo, conheci o, né? O
Conheci o teu pai, conheci a tua sua mãe. Olha a coincidência. Né? E se encontraram. Olha só como, como é a vida, né, rapaz? Como é as coisas da vida, né? Cangaço é interessante, né? Mandar um abraço pra Marta, né? Aí você fala, é o acaso? Eu não creio que é o acaso. Eu acho que é o destino. Se cumprindo, né? Se encontrar. As pessoas se reuniam de vez em quando. Não era costumeiramente, né? Que todo mundo trabalha, lutava pela vida de São Paulo, não tinha tempo pra se encontrar, né? Mas a Sila, o Zé Sereno, o marinheiro, que era parente, né? Sempre estava em contato. Então, neste lugar aqui, é o final de dois grandes cangaceiros, né, Geraldo? Então, né? Estão aqui. Então, assim, cara, esse lugar aqui, assim, pra gente que gosta da história, que a gente que estuda o cangaço, o cangaceirismo, né? É um lugar, assim, muito significativo. Assim, de extrema importância pro cangaço, porque são personagens da história cangaceira. A gente fala, pô, eram bandidos? Eram. Era um tempo de banditismo. Era um tempo que no sertão prevalecia a lei da violência, a lei do mais forte. No sertão, a lei da vingança, da desforra, certo? Esse pessoal viveram nessa época, nesse tempo. Hoje, Francisco, hoje, tem amigos do canal Cangaçologia, pessoal inscrito aí, eu quero agradecer a todos vocês aí. Tô um pouco gripado, mas vai assim mesmo, tá? Então, assim, eu quero agradecer a todos vocês que são inscritos no nosso canal, que acompanham os nossos trabalhos aí, né? Estão sempre colaborando com a gente, comentando, curtindo. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Eu não sou muito de aparecer em frente de câmera. Meu trabalho é por trás das câmeras. Mas hoje eu abri uma exceção e vim fazer aqui essa matéria, tá bom? Então é isso, pessoal. Então aqui, que nem eu estava falando, a gente está enterrado dois cangaceiros aqui, o casal do cangaceiro, que esteve presente em Angico, no dia da morte de Lampião. Hoje é dia 28 de julho de 2020. E hoje está completando 82 anos da morte de Lampião, Maria Bonita, 9 cangaceiros e um soldado da Força Policial Volante Alagoana. Tá bom? Então é isso aí, pessoal. Vou deixar meu abraço a todos vocês aqui. E deixar o registro mais uma vez aqui da sepultura. Tá bom? E é isso aí. Até a próxima aí, tá bom? Forte abraço a todos. Valeu!